Temos infinitas heresias cósmicas para nossos ruídos astrais, abalados às estruturas corroídas do status quo pré-apocalíptico que nos envolve. Somos arautos do caos e do amor. Companhia da heresia, surgiu essa intensa cosmogonia. Toda a minha arte é espiritual. Meu engajamento rola é pela transcendência do homem rumo à sua integralidade. Já fui taxado de criar arte despolitizada, mas acho que não entenderam o que faço. Faço a arte mais politizada de Teodoro. Propõe a revolução do indivíduo. A mais complexa das revoluções e a única efetiva. A mídia massiva imbecilizou-se de forma irreversível. Todas as suas narrativas são baseadas em uma jocosidade rasa, burra e torpe. Todas as suas personalidades e astros são idiotas, palhaços sem graça e sem nenhuma sutileza ou inteligência. Oh,
mais desagradável é assistir a milhões de imbecis alimentando esse sistema e esses ídolos da música, da TV, dos esportes, subprodutos de um mercantilismo avassalador. A humanidade está repleta de venenos, egoísmos, intolerâncias, bandeiras, fronteiras, dogmas, tantas coisas criadas para nos afastar, para odiar-nos, e repetimos insistentemente. O erro de elegermos esses venenos como antídotos para nossos vazios interiores. Para nossos vazios interiores. Buscamos fora aquilo que só podemos encontrar dentro de nós. Olhe para dentro de si. Aceite-se. Ame-se. Esse é o primeiro passo. Queime todas as suas bandeiras. Queime todas as suas bandeiras. Entregue seus dogmas e fronteiras. Entregue seus dogmas e fronteiras. Somos todos irmãos. Só existe um país, o planeta Terra. Somos todos irmãos. Só existe um país, o planeta Terra. Só existe um dogma, o amor incondicional. Queime todas as suas bandeiras. Encerre seus dogmas e fronteiras. A degenerescência gradativa dos ávidos pelo poder. Eles estão em todos os lugares, nos escritórios, nas oficinas de beira de esquina, nas universidades, nas repartições públicas, no Congresso Nacional. O poder é o vício de ratos asquerosos, seres que não possuem mais a capacidade de criar nada e assim estão impossibilitados de gerar sua própria energia vital. Eles usam de seus cargos para sugarem a energia vital de outrem, agindo sempre na tentativa de frustrar, impedir,
retaliar, submeter as pessoas e tirar delas o vício e a alegria. Essas ações sórdidas lhes dão enorme prazer. Mas eles não conseguem absorver as boas energias que tentam destruir. Por isso, tornam-se rapidamente velhos e carcomidos, feios, com olhar sem brilho, pele escamosa e sem vida. Seus espíritos apodrecidos podem resistir anos e anos enquanto estiverem no poder. Tornam-se assim verdadeiras múmias hediondas que caminham. Mas logo que o poder lhes é usurpado ou tirado, sucumbem quase que instantaneamente.